Vamos orar pelo nosso pastor. Pai, no nome de Jesus, nós oramos, te agradecemos. Pai, muito obrigado por esse culto tão bom. Muito obrigado pelo prazer de estar na sua casa. Pedimos, Senhor Jesus, que nesse momento o Senhor nos abençoe com a tua palavra. Usa, Senhor, mais uma vez o nosso pastor, que ele seja direcionado em cada palavra. Eu peço que o teu Espírito Santo abra o nosso coração para entender, que a gente receba tudo aquilo que o Senhor preparou para nós essa noite. No nome de Jesus, amém. Aleluias. Paz do Senhor, igreja. Agradecer a todos que vieram, nossos visitantes. Louvado seja o nome de Jesus. Jomar cantou, Jomar? Vai cantar no encerramento. Aquele hino ali tem tudo a ver com essa palavra. Amados de Deus, abram suas Bíblias no livro de 1 Reis, capítulo de número 17. O nosso Deus é o Deus da provisão, é o Deus da multiplicação, irmãos. Ele é o Deus que multiplica. Eu quero trazer essa palavra, 1 Reis, capítulo 17, para a glória do nome de Jesus Cristo. Então vamos ler a partir do versículo 1. Vamos ler vários versículos para nós entendermos bem a história. É uma história muito conhecida, mas muitas vezes passamos entre os versículos e não observamos. É tanto que a Bíblia, quanto mais você lê, mais você aprende. 1 Reis, capítulo 17, a palavra diz assim: então Elias, o tisbita dos moradores de Giliar, disse a Acabe: vive o Senhor Deus de Israel, perante cuja face estou, que nestes anos nem orvalho nem chuva haverá, senão segundo a minha palavra. Depois veio a ele a palavra do Senhor, dizendo: vai-te daqui, vira-te para o oriente, esconde-te junto ao ribeiro de Querite, que está diante do Jordão, e há de ser que beberás do ribeiro, e eu tenho ordenado aos corvos que ali te sustentem. Foi, pois, e fez conforme a palavra do Senhor, porque foi e habitou junto ao ribeiro do Querite, que está diante do Jordão. E os corvos lhe traziam pão e carne pela manhã, como também pão e carne à noite, e bebia do ribeiro. E sucedeu que, passado dias, o ribeiro se secou, porque não havia chuva na terra. Então veio a ele a palavra do Senhor, dizendo: vai-te e vai a Sarepta, que é de Sidom, e habita ali, eis que eu ordenei ali uma mulher viúva que te sustente. Então ele se levantou, se foi a Sarepta, e chegando à porta da cidade, eis que estava ali uma mulher viúva apanhando lenha. E ele a chamou e lhe disse: traze-me, peço-te, uma vasilha, um pouco de água que beba. Indo ela buscá-la, ele chamou e lhe disse: traz-me agora também um bocado de pão na tua mão. Porém ela disse: vive o Senhor teu Deus, que nenhum bolo tenho senão somente um punhado de farinha numa panela e um pouco de azeite numa botija. E veis aqui, apanhei dois cavacos e vou prepará-lo para mim e para meu filho, para que o comamos e morramos. E Elias lhe disse: não temas, vai e faz conforme a tua palavra, porém faz disso primeiro para mim um bolo pequeno, e traz-me para fora, depois farás para ti e para teu filho, porque assim diz o Senhor teu Deus, o Deus de Israel: a farinha da panela não se acabará, e o azeite da botija não faltará, até o dia em que o Senhor der chuva sobre Israel. Eu quero me pegar nessa palavra, irmãos, para falar sobre a provisão,
a providência de Deus, a multiplicação de Deus na vida de quem é obediente. Deus, Ele é um grande abençoador de todos que são obedientes a Ele. Os irmãos viram aqui na leitura, Deus mandando o profeta para o Querite, onde havia ali uma aguinha correndo ali. A chuva tinha cessado em Israel. A seca era grande, eram 3 anos e meio. Enquanto o pessoal tinha dificuldade para sobreviver, Elias tinha carne pela manhã e à noite. Elias tinha água fresquinha. Mas primeiro eu quero chamar a atenção para o Querite, parou de correr água. E quando parou, tinha uma ordem de Deus: vai a Sarepta. Porque muitas vezes Deus fecha uma porta que é preciso ser fechada. Tem muita gente que só sai quando a porta fecha. Deus está mandando sair, mas não tem coragem de sair. Aí Deus tem que fechar a porta para poder sair. Ele tinha que ir a Sarepta. E Deus disse: ordenei uma viúva para cuidar de você. Elias também sabia, era um homem que tinha a sabedoria do Espírito Santo, sabia que àquela altura do campeonato, depois de tanta seca, tanta falta de chuva, não havia nenhuma viúva rica em Israel. Qualquer pessoa que tivesse dinheiro estava passando dificuldade. Por quê? Porque já há vários anos não chovia, não caía um pingo de água. O gado estava faminto, outros morrendo de sede. Mas ele vai. E quando ele chega ali em Sarepta, a visão dele é caótica. Imagine a mata seca que Elias caminhou até Sarepta. Saindo do Querite até Sarepta, Elias caminhou por uma mata seca, por um deserto sem água nenhuma. E quando chegou lá, a visão era essa aí que vocês viram. Uma mulher catando uns pedacinhos de pau. Você vê que ela falou 2 cavacos. O fogo que ela ia fazer era pouco. Por quê? Porque tinha pouca farinha e pouco azeite. Era o suficiente fazer um bolinho para ela e um bolinho para o filho dela. E no meio de toda aquela escassez, o profeta chega e pede a ela para fazer para ele. E o que me prendo aqui, irmãos, é que o profeta pede: faz para mim primeiro. Quando ela conta da dificuldade dela, da luta dela, que ia fazer aqueles 2 bolinhos, um para ela, um para o filho, e depois ia morrer de fome, o profeta do lugar diz: eu estou com pena de você, realmente faça só para você e seu filho. Ele diz: faça primeiro para mim, porque o Senhor está dizendo que se você fizer, não vai faltar farinha na panela nem azeite na botija. Essa palavra é para mostrar para os irmãos que a nossa disponibilidade de fazer aquilo que Deus quer atrai para nós os milagres de Deus, a multiplicação de Deus. Deus não gosta de avarento, não gosta de quem mingua até na sua fé. Tem gente que até a fé é regrada, tem pouca fé nas coisas que envolvem o nome do Senhor nosso Deus. E por isso começam a ter uma vida de insucesso. Nós, na história de Israel, irmãos, nós podemos ver em 2 momentos Jesus Cristo se admirando da fé, não do povo judeu, mas do povo que era considerado ímpio, como o centurião de Cafarnaum, quando disse: não preciso o Senhor ir à minha casa, basta o Senhor dar uma ordem, meu servo vai ser curado. Jesus olhou para os discípulos, para aqueles que caminhavam acompanhando ele, e era uma grande multidão. E no meio dessa multidão tinha os fariseus, tinha os saduceus, tinha os perseguidores de Jesus. E ele disse: eu nunca vi fé tão grande em Israel. Pode ir que teu servo está curado. E o servo foi curado. A mesma coisa aconteceu com a mulher sirofenícia, a cananeia, quando insistentemente buscava Jesus. E os próprios discípulos eram a grande dificuldade, porque ela queria um milagre, a libertação da sua filha, que, como ela mesma disse, estava terrivelmente endemoniada, mas os discípulos eram o maior obstáculo dela.
aqueles que caminhavam com Jesus Cristo dizia: despede essa mulher, manda ela embora, ela não faz parte da nossa gente. E depois de tudo isso, Jesus ainda diz para ela que não era lícito dar aos cães o pão dos filhos. Mas os irmãos conhecem a história. A mulher não parou: Senhor, os cãezinhos comem das migalhas, caem da mesa dos seus senhores, tem misericórdia de mim. Jesus olhou para os discípulos e disse: mulher, grande é a tua fé, vai que seja feito segundo a tua vontade. E aquela mulher saiu de posse de bênção. Nos cultos que nós realizamos na Pão da Vida, nós gostamos de pregar fé, profecia, para a igreja acreditar no milagre de Deus na sua vida. No meio de vocês aqui, tem pessoas que vieram aqui só pela misericórdia de Deus. Tem pessoas na internet que estão na mesma situação. Pessoas que estão com dívida, que estão com parente doente, que estão com casamento abalado. Pessoas que estão com seus relacionamentos indo por água abaixo. Mas essa palavra vai renovar a sua fé. E o Deus que restitui, o Deus que restaura, hoje está dizendo para você assim: basta um pouquinho de fé para mim operar o milagre da sua vida. Só um pouquinho a fé. Não precisa muito. A fé dessa viúva de Sarepta foi tão impressionante que essa mulher fez o bolo para o profeta, trouxe um pouquinho d'água para ele, e olha que água daquele tempo. Meu Deus! Entregou para ele, está aqui. Quando ela voltou para a cozinha, o que foi que ela encontrou? Ela encontrou uma panela transbordando de farinha, uma botija transbordando de azeite. Eu já vou profetizar que você vai ter a panela transbordando de farinha. Já vou profetizar no nome de Jesus que você vai sair daqui e antes de você chegar em casa, você já vai sentir algo diferente. Você vai sentir que Deus está botando tudo no seu lugar. Você veio aqui para ser abençoado. Ninguém veio ao culto para sair do mesmo jeito, não. Você vai sair daqui vitorioso, vitoriosa, porque Deus vai fazer uma multiplicação na tua vida. Tudo que Deus quer é que você dê um pouco. Lembra da mulher do azeite? O profeta disse: o que é que tu tens em casa? Não tenho nada, a não ser um pouquinho de azeite. Pronto, era só o que precisava. Jesus perguntou: o que é que tem aqui? Só tem um menino ali que tem 2 peixinhos, 5 pães. É essa pouquinha fé que você tem. É esse pouquinho mesmo. Às vezes você nas suas orações tem dito assim: Jesus, a minha fé é tão pequenininha. Jesus está dizendo: eu não estou te pedindo uma fé grande, não. Eu estou te pedindo uma fé pequena mesmo. Porque se a tua fé foi tamanho de um caroço de mostardas, tu terás poder para transportar os montes. É a tua pequena fé, essa fezinha que você trouxe para cá, essa fezinha que vai trazer o milagre para a tua vida, é que vai decretar a vitória de Deus na tua vida. O pastor, ele tem por obrigação pregar para a igreja exatamente isso. Irmãos amados, nunca pense que o pouco que você tem não vai se transformar no muito. Só não se transforma se Jesus não estiver na história. Mas se você tiver chamado Ele para participar da história, se você tiver chamado Ele para participar do projeto, se você tiver chamado Ele para participar do teu sonho, vai multiplicar sim. Vai ter multiplicação de Deus na sua vida. Deus é o Deus da multiplicação. Jesus, ele precisou só dos passos lentos e cambaleantes de 4 leprosos para encher Samaria de comida, para fazer aquele povo que estava morrendo de fome comer e armazenar para comer durante muito tempo. O que Deus quer é apenas a sua fé. Todo mundo gosta de ouvir uma palavra de vitória.
A palavra de vitória é: exercite a sua fé, porque o milagre vai acontecer, a vitória vai chegar. E eu estou dizendo para Deus: Deus, em nome de Jesus, eu estou pedindo que as palavras do teu profeta, do homem que apacenta o teu rebanho, não caiam por terra, mas todos que vieram aqui saiam aqui de posse da vitória, Jesus. Eu quero ver essa igreja contando o testemunho. Contando o testemunho. Essa semana nós recebemos várias autoridades na casa do Pai. Autoridades importantes do estado de Goiás. O presidente da Federação de Psiquiatria do estado do Rio Grande do Norte estava lá. Recebemos pessoas importantes ali, chamando a gente para participar da federa, para criar a Federação Norte Rio Grandense de Comunidade Terapêutica. Eu disse: a Pão da Vida mal começou o trabalho na casa do Pai, já está sendo chamada para participar de algo tão importante, já está sendo chamada para participar do conselho que vai debater a problemática da droga no município e no estado. Meu Deus, como tu és grande! E eles ficaram admirados com aquela estrutura, com aquela construção, com o conforto que estamos oferecendo ali. Era eles falando e eu glorificando a Deus. Sabe por quê, irmãos? Porque ali é um ato de fé. Ali foi um ato de fé do pastor Chico, da igreja Pão da Vida. Quantas vezes eu não coloquei nesse altar as minhas lágrimas, naquele lugar, minhas lágrimas, dizendo: Jesus, eu creio que você vai fazer desse jeito. Minha filha Ângela foi comigo lá, e a engenheira Camila. Chegamos lá, eu disse: eu quero assim, quero assim. Do jeito que está lá hoje, eu disse que queria. Só não tinha colocado aqueles galpões de serviço. Eu me afastei um pouco. Camila olhou para minha filha Ângela e disse: tadinho do pastor, ele sonha muito alto, né? Ângela falou: pai, olha o que a Camila está dizendo aqui, pai. Ela está dizendo: tadinho do senhor, o seu sonho é muito alto. E eu gritei lá quando eu estava: quem tem um Deus grande como nós temos não pode sonhar pequeno. Quem tem um Deus grandão como nós temos não pode sonhar pequeno. Tem que sonhar grande. E Deus fez muito mais do que o que nós pedimos ou pensávamos ou imaginávamos. Quantas vezes eu passei naquele terreno ali ao lado da casa do Pai, estendia minha mãozinha e dizia: Pai, nos dê esse terreno. Nós queremos esse terreno, Pai. Deus deu todo o terreno para a gente. Hoje nós temos um território lá de 350 metros de frente, 210 de fundo, para construir o abrigo dos idosos, a creche das crianças, para fazer um complexo de assistência social. Sabe o que é que eu estou dizendo isso para vocês, igreja? Porque eu quero ensinar vocês a acreditar. Eu sou pastor de vocês e eu quero ensinar você a acreditar. Eu quero que você seja abençoado. Eu quero que amanhã ou depois você diga: quão grande é o meu Deus, como Ele é poderoso na minha vida. Você vai ver o que Deus vai fazer na sua vida, igreja. A Pão da Vida tem 9 anos. Veja o quanto essa igreja cresceu. Veja o tamanho que ela está. Veja os trabalhos que são realizados por essa igreja. Onde tem igreja Pão da Vida? A nossa igreja da cidade de Governador alimenta todo domingo 100 crianças. Onde tem Pão da Vida, tem criança sendo alimentada, tem família sendo assistida, tem morador de rua sendo assistido. Onde tem a Pão da Vida, tem trabalho social. O que é isso? É Deus, igreja. É Jesus Cristo, o Senhor dessa igreja, que sabe que nós acreditamos que Ele pode fazer. Eu digo sempre a essa igreja: você só perde se não crê. A palavra de Deus diz que o meu justo viverá da fé, e se ele recuar, não há alegria na minha alma por ele. Pensa aí no problema mais grave que você está enfrentando. Pensa aí. Eu sei que nós temos vários problemas, mas pense no problema mais grave. Pense agora. Meu problema mais grave
Já pensou? Ah, pois então receba a bênção, Deus vai resolver. Receba a bênção, Deus vai resolver. Receba a vitória, Deus vai te dar vitória nesse problema. O Senhor vai começar pelo que é mais difícil. Nós humanos queremos começar pelo mais fácil. Deus começa pelo mais difícil. O meu sogro, irmão José João, um homem que para você arrancar um sorriso dele, nem fazendo cosca nele. Fechado, o homem é fechado. Católico, minha sogra católica, tinha santo na casa dela, que nem o Papa sabia os nomes. Era imagem para tudo quanto era canto. Me abria pão da vida, minha nega ia lá visitar a mãe dela, começava a pregar para a mãe, pregar para o pai, e ele nem te ouviu. Ele nem. Cheguei para ela e falei: nega, sua mãe pode um dia vir ser crente, agora seu pai, eu acredito que ele nunca vai ser crente. Foi o primeiro que aceitou Jesus lá. Foi o primeiro, até agora virou crente de verdade. Foi não, mundinha? É crente até o rastro. Deus deu um tapa na minha cara dizendo: tu está pensando que eu vou fazer como você pensa? Eu começo pelo mais difícil. Ei, Deus vai começar pelo mais difícil. Deus vai começar resolvendo esse problema aí que você acha que não tem solução. É exatamente por aí que Deus vai resolver. Viu? Essa palavra hoje que eu estou pregando aqui é para você começar a segunda-feira com o pé direito, porque segunda-feira é a semana da festa da Pão da Vida. E quando tiver os cultos da festa, você vai festejar e ter testemunho para contar. Aleluia! Você vai ter testemunho para contar. Quarta-feira agora nós vamos fazer a quarta do ato profético. É na sexta-feira. Mas sexta não tem, só vai até quarta. Vamos fazer na quarta. Sexta-feira aqui, isso aqui estava lotado de gente no ato profético. Sabe por que o povo está vindo? Porque Deus está fazendo. Porque Deus está realizando. Porque Deus está dando vitória. Irmãos, eu já vi coisa tão extraordinária acontecer. Coisas que eu digo assim: Deus, tu és... Jesus, você não é gente não. Porque o Senhor fazer um negócio desse tão rápido, quando eu penso que vai demorar um mês, dois, três, um ano, Deus resolve no instante. E o Deus do chá está dizendo que vai chegar com pressa na tua questão. Eita, ele vai chegar com pressa, viu? Na tua situação. Vai ser depressa. Teve um episódio que aconteceu comigo que eu preciso contar para essa igreja. Uma irmã falou para mim que o marido tinha largado ela, estava vivendo com a outra mulher. E essa rede social, às vezes, é uma desgraça, essa molesta. A amante usando a rede social para fazer raiva a ela. Era Instagram, Facebook, foto com o marido dela. E ela muito triste. E ela estava falando comigo, eu fiz uma oração com ela para consolar o coração dela. E quando eu terminei a oração, eu disse: se eu te falar uma coisa para você, Deus falou aqui que ele vai voltar. Será, pastor? Eu digo: será não, foi Deus que falou. Não coloque será naquilo que Deus fala. Deus disse que ele vai voltar. Você já viu o cachorro cair da mudança e volta para casa com rabinha das pernas? Ele vai voltar desse jeito. E Deus me mostrou ele ajoelhado nos teus pés pedindo perdão. Ela disse: ah, meu Deus, como eu queria isso. Eu digo: ah, pois você vai ver. Você vai ver, porque Deus me deu a visão. Não conheço o seu marido, mas eu vi ele ajoelhado a teus pés. Uma semana depois se cumpriu o que Deus tinha me mostrado. O homem voltou para a casa dela pedindo perdão de joelho: você me aceita ainda? Ela disse que ela, olhando para o homem, lembrando de mim e de Jesus, dizendo: meu Deus, aceito. E eu disse: ele vai passar uma vergonha grande. Qual foi a vergonha? Ela disse que ele disse: vamos comigo na casa da mulher buscar minhas coisas? Aí ela disse: vou. Ela foi no carro dela. Quando chegou lá, ele ficou no carro, disse: eu não tenho coragem não, vai lá você pegar minhas coisas. Ela bateu na porta. Quando ela abriu a porta, já tinha um Ricardão sentado no sofá. Quando a amante viu ela,
Ele buscar os troços do seu homem, mulher. Foi. Dois sacos de lixo, daqueles pretos. Pegou assim, rebolou na calçada, ele dentro do carro, vendo tudo. Rebolou na calçada, toma, leve, que esse troço só serve para você mesmo, não serve para mais ninguém. Ela pegou com a maior alegria do mundo, abriu a porta traseira, botou e entrou no carro e ele. Pastor, só me lembrei do cachorro que caiu da mudança. Cabecinha baixinha. Aí quando ela foi saindo, ele disse, é muita humilhação. Ela disse, é porque tu não viu o tamanho do negão, estava lá mais ela. Até hoje, eu nunca profetizei para Deus não realizar, porque eu só profetizo quando Ele manda. Só profetizo quando Ele manda. Agora, quando Ele manda, eu digo que vai ser. Quando a igreja era ali do outro lado, Pocinho de Jacó, tem irmã aqui que participava daquele tempo, lembra disso. Chegou uma mulher baixinha, entrou no Pocinho de Jacó, nunca tinha vindo. Quando eu bati os olhos naquela mulher, Deus entregou uma mensagem para ela. Que olhando para ela, quando o Pocinho estava perto de terminar, Deus não vai entregar não. Eu vou. Falei, mulher, não conheço a tua vida, nunca vi você. Mas Deus está dizendo que seu marido volta para casa hoje. Ela começou a chorar, sei que se ajoelhou. É hoje, viu? Não é amanhã não, Deus está dizendo que é hoje. Eu não sabia nem quem era a mulher, se era separada, não sabia de nada. Deus mandou dizer, eu disse. A mulher levantou-se, chegou para mim e disse, eu não vou trabalhar hoje não, eu vou arrumar minha casa. Foi na patroa dela, pediu para ficar aquela tarde em casa, arrumou a casa toda, arrumou a casa, limpou, varreu, ajeitou. E os filhos, o que é isso, mãe? Seu pai vem hoje. Quem falou, mamãe? Deus. Mamãe, isso é conversa de pastor, mamãe. Esses pastores é tudo mentiroso, mamãe. Ele não pediu nada à senhora, não. Mamãe, arrumou tudo. Escureceu, nada. Era ela se preocupando lá e eu falei para a nega, se esse homem não voltar, onde é que eu vou enfiar a cabeça? Foi que eu fui dizer, Deus. Não fiquei preocupado, viu? A igreja estava cheia. Aí quando foi 9 horas da noite, era uma casa daquela de venezianinho, o filhinho abriu. Mãe, é pai! Ela correu para a porta. Ele disse, ainda me quer? Ela disse que era. Abriu a porta, se abraçaram. Eu não sabia, a mulher, ela não tinha meu telefone. Se ela tivesse ligado, eu tinha dormido aquela noite, que eu passei a noite acordado. Quando foi 3 dias depois, a mulher chegou no culto. Quando ela chegou, eu baixei a cabeça, falei, bicho. Falei, nega, essa mulher veio dizer como não voltou. A mulher chegou, eu queria o microfone, que era uma oportunidade para dar um testemunho. Aí, Jossa Neto, tá o microfone na mão dela, eu vim aqui honrar o profeta de Deus. Aí contou a história, que o homem tinha voltado 9 horas e tinha dito a ela, dessa casa aqui eu só saio para o cemitério agora, para lugar mais nenhum. Sabe por que isso? Porque ela recebeu a profecia e acreditou. Recebeu e acreditou. A mulher que foi buscar as coisas na casa da outra recebeu a profecia e acreditou. Eu quero saber quem é que está recebendo aí, está acreditando para receber o que o pastor Chico está dizendo hoje. Porque se você está acreditando, você vai receber. Você vai receber, porque o nosso Deus faz muito mais além do que pensamos, pedimos ou imaginamos. Você não veio hoje aqui à toa, não. Tem gente que veio aqui que tinha outro compromisso, mas deixou de sair para lá para vir para cá. Tem gente que nem vinha hoje, mas de última hora falou, eu vou para esse culto e veio. Ah, pois você veio para receber, você veio para tomar posse, você veio porque Deus queria falar, que Ele tem algo importante contigo, Ele tem algo maravilhoso para entregar nas tuas mãos. É isso que Ele tem. Amém? A igreja recebe? Agora eu queria saber quantos tem aqui que não são crentes. Só os que não são, levante a mão. Só os que não são crentes ainda.
E os que são crentes, mas estão afastados, estão sem igreja, levanta a mãozinha. Amém. Eu não gosto dessa palavra desviada, irmão, porque a gente, você sabe como é que é crente. Crente, ele deixa de frequentar a igreja, mas continua tendo medo de Deus. Eu digo que eu passei por isso. Eu passei 14 anos afastado, mas tinha um medo de Deus, me pelava. Então, não é afastado. Só não está frequentando igreja. Porque primeiro Deus não se afastou de você. E depois porque você continua temente a Deus. Eu queria saber se entre essas pessoas que tem aqui, tem alguém que hoje quer confessar o nome de Jesus como Senhor da sua vida. E os que estão um pouco afastados, quer se apresentar e dizer, eu quero caminhar com Cristo. Tem alguém aqui para Jesus hoje? Tem alguém que veio hoje aqui querendo? Vamos, já levantou a mão ali, já tem uma alma para Jesus ali. Vamos aplaudir Jesus. Cadê a segunda alma para Jesus? Cadê a segunda alma para Jesus? Levanta a sua mãozinha aí, onde você está. Não tenha vergonha, meu irmão. A melhor decisão que você toma na vida é entregar a sua vida para o Senhor Jesus Cristo. Levante a sua mãozinha onde você está. Mais uma vida para Jesus aqui, é? Ele está aceitando Jesus? Tá? Segunda vida para Jesus. Glória a Deus. Mais outra vida para Jesus lá. Venham para cá receber a oração. Venham. Cadê mais pessoas que querem Jesus Cristo? Se levantou mais ali, é mais vida para Jesus ali que está vindo, é? Glória a Deus. Vamos aplaudir Jesus, irmãos. Mais vidas para Jesus. Ele dá conta de subir, dá? Venha por aqui, ó, por aqui, vem aqui. Como é que é o nome dele? Samuel, Samuel. Você recebeu um transplante do olho esquerdo? Glória, tem um mês. Que bênção, glória a Jesus pela vida do Samuel. Glória a Jesus pela vida do Samuel. Dine, ajuda o Samuel aí, Dine. Quem mais quer Jesus esta noite? Quem mais quer sair daqui com dupla honra? Quer sair daqui abençoado? Tem gente que está preso na cadeira. Irmão, tem gente que fica com vergonha. Se você não quiser vir aqui, fica aí onde você está. Levante sua mãozinha. Porque eu já vi crente que aceitou Jesus sentado aí e com pouco tempo virou pregador. Estava pregando na frente de todo mundo. Isso aí, essa timidez, Deus tira. Não se preocupe com isso, viu? Tem mais alguém para Jesus? Levante a mãozinha assim. Você que quer Jesus, você que quer refazer uma aliança com Deus, vem entregar sua vida nas mãos de Jesus Cristo. Não tem nada melhor. Lembrando aqui que dia 7 é o casamento. Quer falar sobre isso? Venha falar, venha, Mônica. E vocês dois, venha. Acompanha a mulher, Homero. Tem casamento coletivo aí. Eu vou casar de novo. Não vou perder essa oportunidade, não. Não posso perder a oportunidade. Tem uma coisa, minha mulher já me amarrou os pés, as mãos, as ureias, os olhos, tudo. Só em Israel eu casei com ela duas vezes. É, e vou de novo, que eu vou lá em Israel ainda mais uma vez, vou casar com ela de novo lá. Pastor, e essa guerra de Israel? Não se preocupe, vocês não tenham medo da guerra quando o pastor for lá. Eu tenho uma baladeira lá em casa. Pense da baladeira. Paz do Senhor, igreja. Boa noite. A gente quer só reforçar que agora dia 7 de dezembro, né, nós teremos o nosso último culto de casais do ano de 2024. E será um culto assim muito abençoado. Por quê? Aos casais que já oficializaram no civil e ainda não receberam a bênção, já estou olhando até uns rostinhos ali. É, a gente vai ter um momento do casamento coletivo. E aos que já são casados no civil e querem renovar os votos, querem receber uma nova bênção do pastor, a gente também vai ter essa oportunidade. Aos que já estão no nosso grupo, eu estou pedindo para que entrem em contato comigo no privado para a gente ir fazendo a lista, para a gente fazer um momento bem especial, pensado com muito carinho para todo mundo. Eu acho que a gente aqui sabe que a família é a base, né? A base de tudo. E a gente tem que lutar com todas as forças para que o Senhor abençoe nossa casa na obediência, como o pastor disse. E quando a gente pede a bênção de Deus, que a gente traz Deus para dentro da nossa família,
a gente coloca nossa família na rocha. E as tempestades vão vir, mas quando a gente está alicerçado na rocha, a gente passa por essas tempestades. Como muitos já sabem, nós somos o exemplo disso, né? Tempestades já passaram por nossas vidas. Às vezes a gente fica em casa conversando, nós já temos 23 anos de casados, e quantas tempestades nós já passamos. Mas para a honra e glória do Senhor, hoje nós vivemos a melhor fase de nossas vidas. Então a gente também chama vocês, os que ainda não são casados, vamos oficializar, receber a bênção do Senhor. Dia 7 de dezembro, a gente tem um grupo de casais. Se você ainda não está no grupo de casais, procure a gente agora no final do culto. Pronto, agradeço a oportunidade. Amém, glória a Deus, que bênção. É Jefferson, Samuel. Isso aqui, você foi pregador já da palavra, né? Ele era diácono da Assembleia de Deus. O irmão Wesley Maia disse a mim: pastor, ele prega bem demais. A glória da segunda casa é maior do que a da primeira, né, meu irmão? É, o teu chamado nunca parou nem vai parar. Aleluia. Tudo que Deus te falou está de pé, meu irmão. Deus vai te usar com muito mais poder do que antes. No abrir da tua boca, todos vão ouvir a voz de Deus. Todos que se aproximarem de você, porque o teu chamado está de pé. E hoje, com a tua decisão, o Senhor está devolvendo a você, meu irmão, o cajado, a unção de ser pregoeiro da palavra dele. Nesse púlpito aqui você vai pregar. Neste lugar você vai ganhar almas para o reino de Deus. Eita glória! Recebe esta palavra para a tua vida, homem. Deus nunca te esqueceu e nunca te desamparou. Grandes foram os livramentos por causa do propósito dele para a tua vida. Tu é remanescente, homem. Tu faz parte dos pregadores da última hora. Por isso que o Senhor hoje está te devolvendo tua unção para você continuar sendo quem você era. Deixa eu lhe dar um abraço. Eita, muito em breve vocês vão ver ele pregando. Pastor, esse homem prega, que é a coisa mais linda do mundo. Depois aí, a decisão dele. Pai, aqui estão teus filhos. A Deus nós agradecemos, Pai. Agradecemos porque o Senhor os chamou, Pai. Agradecemos pela restauração do ministério do teu filho. A Deus, a tua bondade, a tua misericórdia. Pai querido, Deus amado, grande é a festa no céu. Grande é a unção derramada sobre teu filho. Grande é teu chamado na vida dele para a glória do teu santo nome. Pai, o nome deles está novamente no livro da vida, o livro dos salvos. Para a glória do teu santo nome é que nós agradecemos no nome santo e poderoso de Jesus Cristo. A igreja diz amém. Aplaude Jesus, ele é o rei da glória. Sejam bem-vindos, viu? Bem-vindo, Jefferson. Valeu, Samuel. Deus abençoe, Samuel. Seja bem-vindo, meu irmão. Vou agendar você para trazer uma palavra. Com o tempo que você está aqui não prega, um dia que você pregar, vai ser caco de capeta para todo canto. Ajuda ele aí que está tremendo. Eita, Deus poderoso. Eita, Jesus. A glória da segunda casa será sempre maior do que a da primeira. É o que diz a palavra de Deus. Amor, tem uma criança para apresentar? É? Venha. João Mateus. Amém. Vamos colocar as mãos para cá, igreja. Pai Santo, Deus amado. Aqui está João Mateus, sendo apresentado aqui no teu altar, consagrado a ti, meu Deus. Pai, nós sabemos que o teu filhinho foi escolhido no ventre de sua mãe.
E ele está aqui, Pai, apresentado pela sua mãe, seu pai, na presença, Pai, da sua família, desta igreja. Oh, Pai, nós pedimos a tua bênção sobre a vida do João Mateus. Concede a ele, Senhor, a felicidade de viver sempre na tua presença, de ser um escolhido, Senhor, para trabalhar para o teu reino. Abençoa ele, a sua família, e dá a ele, meu Deus, a direção do teu Santo Espírito por todos os dias da vida dele. A igreja diz amém, glória a Deus. Lindo ele. Deus abençoe, viu? Deus abençoe, viu? Deus abençoe, meu irmão. Quero orar pela igreja. Vamos ficar de pé, igreja. Pai do Senhor. Nega, fica aqui, amor. Louvado seja o nome de Jesus. Quem agarrou as palavras? Se você agarrou, você vai receber, meu irmão. Irmão, eu pego tudo no ar. Você conversando comigo pessoalmente, quando você diz, algumas pessoas estão conversando comigo e veio fazer assim, é quando eu pego a palavra. Eu pego no ar. Tudo que me edifica, tudo que vem da parte de Deus, eu pego. É. Tá bom, vamos estender as mãos. Maravilhoso Pai Santo Deus. Pai querido, eu profetizei na vida desta igreja. Pai querido, eu falei de vitória. Eu falei de restituição, de restauração. Deus, eu falei de saúde. Eu falei, Deus, que esta igreja sairia daqui abençoada de posse da vitória. Mas, Pai, eu sei em nome de quem eu falei. Eu falei em nome de Jeová Jireh, o Deus da provisão, do Senhor dos Exércitos. Eu falei em nome da radiante estrela da manhã, do leão da tribo de Judá, daquele que determina e nada acontece contrário à sua vontade. Então Deus abençoa esta igreja durante toda esta semana e a partir de agora, meu Pai. Leva a tua igreja de volta às suas casas, guardados e protegidos pelos teus anjos. Abençoa nossas festas de nono ano, Pai. Abençoa, Pai, para que tudo transcorra de acordo com a tua proteção e tua vontade. Que seja uma festa para glorificar o teu nome. Enche a todos do teu Santo Espírito. Igreja do Senhor Jesus, que o poder de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito, seja com esta igreja hoje e sempre. Só os que receberam, diga amém. Palmas para Jesus, Ele é o Rei da Glória. Obrigado, igreja, por ter vindo adorar conosco. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Os irmãos Pão da Vida à Distância, Deus abençoe, em nome de Jesus. Você de paz, Deus abençoe. Fique na paz do Senhor Jesus. Grande abraço, um beijo no coração.